Por que você quer ser um samurai? Eu tinha vizinhos no lado ruim da cidade, cheio de cachorros maus. Todo mundo sempre implicava comigo. Um samurai numa terra estranha parou tudo pra cuidar de mim. Você precisa de um mentor. Talvez um ex-grande samurai que esteja quebrado e que de repente também possa se dar bem com isso, mas... Onde é que eu vou encontrar um? O quê? Sai fora daqui! Quem fez isso? É você! Não acredite em tudo que lê. Samurai Hank, você tem que fazer alguma coisa! Esteja preso! Você queria ser um samurai. É divertido, né? Vai pegar ele. Volta logo pra lá! Minha nossa! Esse lance de samurai tem que rolar. Essa é a sequência do meu treinamento, não é? Não esquece de cair de... pé. A gente tem que tirar aquela cidade do mapa. Envie um tweet pra reunir as tropas. Quem diria que um exército do mal ia comer tanto feijão? Mas que porcalhada de cachorrada tá rolando aqui? O lendário Cão Guerreiro. É hora do show. Que isso aí vai longe.